seus. Ele tem um zelo especial por quem ele escolheu. Por isso não precisa duvidar. Sua palavra nunca, nunca passará. Você é a menina dos seus olhos. Tua vida está escrita na palma das suas mãos. Você carrega em sua alma o seu DNA. Me fala aí, quanto vale a tua vida, meu irmão? Se entrares no fogo, lá ele está. Se estiver em perigo, ele abre o mar. E se no deserto sozinho te sentir, ele manda anjos fortes pra te conduzir. Você é um protegido pelo sangue da cruz. Ninguém pode tocar em você. Nada muda nem apaga a sua história. Ela foi escrita por Jesus. Quem nasceu pra governar não vai ficar na prisão. Os propósitos de Deus não viram confusão. Não, nada para o que vem de cima. Ele mudou a natureza pra o seu povo vencer. Mesmo você pequeno, gigante é quem vai perder, eu sei. Isso é providência divina. Acredita, espera, confia na providência de Deus. O teu sonho, tua casa, tua vida é providência de Deus. Acredita, espera, confia na providência de Deus. O teu sonho, tua casa, tua vida é providência de Deus. Seus olhos, tua vida está escrita na palma das suas mãos.